Let's start! Cadê, herói? Aí tem disso, tem aí tem disso, tem? Isso aqui, ó. Tem não, cara. Valeu! Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Ei! Pera aí. Can you drink? Depoimento muito sério. Já tá dormindo aqui, Mahatma, mano. Let's drink! Mahatma vive aqui, por causa disso, olha. Close. Aqui, tá vendo aqui meu dedo? Olha pra cá, maneiro, olha. Raspadinho pra tu. I love you because you're so cute and I miss you, man. I miss you. Kiss in your ass. I love you so much, caralho. Go! The books on the table. The table. Ok.